original. Original. You have a heart, I'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Oh, for the longest time, jumping in the car. But you wanna know me, pushing everything. Riding back on top of me, yeah. I love you, boy, do you feel the same? I don't wanna play games, no games. We don't talk games. Eu acho que vai ter que dar uma limpada. Mas eu tenho uma mão próxima. Muito bom. Yeah.
você tem a casa ali ainda, né? Bye.
taca o pau, taca o pau. Segura lá, segura lá.